You drive the car. Tá dirigindo o carro. Dirige pra mamãe ver. Vai mudar o CD, é? Going to change the CD. Wow, I like this song. Ei, olha a mamãe. Dá alô pra vovó. Hi. Diz oi, vovó. Hi. Olha pra mamãe. Hi, Nana. That's my Nana. You're helping Daddy? Tá ajudando Daddy com Halloween? Of course. Ok. Olha pra câmera, manda um beijo. Beijo.